Olha a cabeça, Dani. Quando eu era criança, o ar tinha cheiro de maresia. Mas as empresas estrangeiras chegaram e envenenaram tudo. Em 67, botamos eles para correr. Por décadas, pudemos respirar tranquilos. Depois, Espinosa começou a vender as nossas indústrias. Aí o Anton entrou em cena e abriu alas para aquele Yankee, o McKay. A operação dele produz o veneno necessário para fazer viviro. E esse encanamento aqui é uma peça vital do tal tratamento de câncer. O Lorenzo me mostrou as fotos que você tirou da pesquisa deles. Nojento! Aí a Helena e eu bolamos um plano para estropiar a produção da droga milagrosa do Castilho. Pensa na principal usina química daquele Yankee como um coração. E nesses canos como artérias. Corta as artérias que o coração estará fadado ao colapso. Então siga os canos, Dani. Destrua as subestações e você vai criar uma sobrecarga de pressão na usina. É aí que a Helena vai acessar os computadores deles e nós vamos conseguir acabar de vez com a operação venenosa do McKay. Posso só atirar mesmo. A subestação já foi. Sabe, eu costumava dar cobertura pro El Tigre quando ele tava em campo. Bom, fico feliz que esteja me cobrindo. El Tigre já te contou sobre o outro? Um pouco. Disse que foi morto em combate. Por quê? Você me lembra dele. A Clara é a política. Mas você é a verdadeira guerrilheira. Que nem o lobo. A loba solitária. Eu não gosto de me preocupar com os outros. Eu fico mais lenta. Mas quando o lobo solitário pega uma presa grande, ele não gosta de compartilhar. Cuidado, Dani. Por que tá me falando isso? Alô? Alô? Pinga.
tudo limpo. Melhor olhar por onde ando. Eu devia ter virado cirurgião. Não é pra tanto, amor. Dani, eu quero pedir desculpas pela forma como te tratei quando nos conhecemos. Eu me enganei sobre você. Não precisa se desculpar. É que eu já vi sangue demais pra uma vida só. E muitos guerrilheiros que adoravam a violência. E quando você apareceu, achei que não fosse flor que se cheire. Mas El Tigre sempre soube reconhecer uma verdadeira guerrilheira. Ele disse que se existe alguém que pode salvar Yara, é você. Bom, é isso. Você seria de grande ajuda para libertar. A Clara tem muito a aprender com você. Libertar, La Moral, é só um clube, Dani. Eu luto por Yara, por mais ninguém. Dei o perdido. Fumigadores.
vergonha. Beleza. Contando isso. Porque você me lembra do Lobo. Você pode ser uma heroína agora. Pode pensar que jamais trairia Yara. Mas depois que se sentar no trono, você acaba mudando. Eu não quero governar Yara, Milagre. Só quero que você saiba que eu não vou hesitar em puxar o gatilho. Que nem El Tigre. Ele foi a verdadeira lenda de 1967. Ele nunca se perdoou por isso. Okay, Helena. Acho que...
Milagre, eu tô na usina. Tá todo mundo se cagando. Graças a você. Estão tentando consertar as bacias químicas. Acha a sala de controle, Dani. A Helena tá esperando pra ser conectada aos computadores. Quando tivermos acesso... Infarto. Entendi. Não foi com a cara desse lugar. Já te conectei. Pode fazer a sua mágica. Muito bem. Hora de revir essa bomba. Manda pingar esta. Aviso. Nível...
níveis críticos de pressão. Em uma das bacias. Você vai precisar fazer de novo. Manda pingar esto. Aviso. Níveis críticos. Aviso. Níveis críticos de pressão detectados. Manda pingar esto. Ok, Dani. Volta pouco agora. Só mais três bacias. Música pros meus ouvidos. Aqui o Sr. McKay. Quem é o gerente dessa porra? Me liga agora. Sabe o que tá acontecendo aqui? Dani, logo vai ter companhia aí. Os reforços estão a caminho. Aviso. Legal. Níveis críticos de pressão detectados. Eu acho bom alguém me mandar alguma informação agora! Só eu que bato a porra do lado de vocês! Aqui é o Sr. McKay! Que ping é esse? Tá no armazém. Deixei aberto pra milagre, que já deve estar lá. Tô indo pra lá. Thank you.
no chão. Corre, Ulisses. Vai. Depois que o veneno acabar. Adeus, droga milagrosa. Dani, você não vai acreditar, mas antes de ir atrás do McKay no porto, a Clara fez um pedido especial. E tem um bom motivo por trás disso. Por essa eu não esperava. Temos uma oportunidade de fazer algo ainda maior. Se destruirmos as reservas de petróleo do Caxilho em Eleste agora, o exército inteiro dele fica sem combustível. Tô gostando disso aí. Bora lá atacar os tanques vermelhos em La Roya. Nossos guerrilheiros vão te ajudar. Já enviei fotos do que precisam sabotar. Graças, comadre.